feliz. Não é, Neiva? Ah, sabe que eu já fico esperando. Os dias que a gente vai gravar, que eu já sei que nós vamos gravar, eu já fico esperando. Porque eu sei que eu vou comer doce, eu sei que eu vou, sabe, que eu vou extrapolar. Ela sai então, do regime. Adoro esse dia, adoro saber que eu vou comer, isso e comer. Você aprendeu comigo, né? Eu já permiti isso. Mas eu não faço porque tanto regime, é, não. Ela não pouco, faz. Mas não faço regime. Mas assim, regime. No dia da gravação, ó, ela chuta o pau da barraca. Chuta o pau, não quero nem saber. Né? Eu como doce. Porque eu antes não comia muito, né? É isso que eu disse que ela aprendeu comigo. E agora eu como mesmo, eu como com prazer. E a gente fica tão feliz, né? Aí eu gosto, a carne chegou, tava até meio mal-humorada, né, Carinha? Ó, agora ela é outra pessoa. Ela é outra pessoa. Aí agora me botaram isso aqui na minha frente, não, ó. Mas olha o meu. Gente, assim, ó, eu quero um super close aqui, ó. Pra que as pessoas vejam esses limãozinhos aqui. É, com raspas de limão. Isso é um chocolate quente, aquele que ela já tomou e que eu nunca tinha tomado. E que eu vou experimentar hoje. Com esse sanduichinho aqui, ó. A única coisa é que o chocolate que a gente tem, ele é com licor de menta, né? Claro, toma quem quer. A Carmen, como não bebe, você sabe que ela não bebe nada de álcool. Então o dela é assim, um licor de menta. Vocês também podem pedir, né? É. Eu quero sem o licor. Ela disse que eu nem preciso beber pra ficar palhaça. É verdade, eu disse, a Carmen nem precisa beber mesmo, ela tá sempre de palhaçada mesmo, quer dizer, não precisa beber. Tá, e essa tua delícia aí? Essa minha delícia aqui, sabe o que que é? Não, mas gente, eu nem queria chantilly, o que eu adoro é isso aqui, ó. Isso aqui que eu adoro, eu vou fazer uma coisa aqui, sabia? Esse aqui tá dos deuses. Olha que eu vou fazer. Gente, eu não quero nem saber, olha o que eu vou fazer pra vocês. Ah, viu? Vocês só peçam chantilly se quiserem, tá? Porque eu prefiro até sem. Esse chocolate, Neiva. Olha aqui o que eu quero fazer. Sabe o que é isso aqui? Isso que eu tô fazendo? Não, ela escolheu tudo. É um submarino, claro. Isso é desperdício. Olha aqui o que ela fez. Isso aqui é uma barra. Isso aqui vem com uma barra de chocolate meio amarga dentro. Num leite bem quente. Não, e tu viste que tu botasse em cima do guardanapo? Ai, mas é que eu tô louca pra tomar isso aqui. E aí o que tu faz? Olha aqui, mexe bem. Então fica um chocolate quente diferente. Aqui, ó. Esse aqui é maravilhoso. Totalmente diferente, tá? Totalmente. Mas eu adoro, fica delicioso também. E se quiser chocolate, até vocês podem pedir, se quiser com uma porção de chocolate separado, de chantilly separado, né? Claro, o importante é que dê pra mexer bem e faça seu chocolate. Gente, esse sanduichinho, você sabe aquele sanduichinho que a gente comia em aniversário? Né? Porque você fazia sanduichinho em aniversário igual. O próprio. Agora, se quiser, pode pedir uma porção de chocolate de chantilly e botar o chantilly. Não. Eu só sei que tu fez uma bagunça aí, né? Ah, mas esse aqui é o bom. O bom desse aqui é mexer bem, é fazer essa bagunça. É deixar, desmanchar a barra de chocolate que vem dentro, né? E com isso tu precisa bagunçar, né? Fica bom. E ali? Gente, até esqueci que ali eu tenho uma empadinha de frango. Que maravilhosa, de massa podre. Não, as empadinhas daqui são muito boas, né? Adoro. E como eu tava com vontade de comer uma coisinha salgada também, que é a coisa mais gostosa, tu tá com uma fominha, tu tomar um chocolate quente, um café, um cappuccino, esse submarino que eu acho perfeito pro inverno, e uma empadinha de frango, uma empadinha de qualquer coisa. Eu acho que é bom a gente deixar bem claro que essa massinha podre, ela não é grossa, gente, ela é bem fininha. Ela não é aquela massa que pesa, porque tem muita massa podre que pesa. Não, essa aqui quando se desmancha. Eles pesam a mão na manteiga, não é? Mas essa aí, ela se desmancha. Se desmancha, ela é maravilhosa. É. Que gostosa. Não hoje, adianta, ela tá só aprontando. Muito bom. Muito bom mesmo. Nós queremos você aqui. No Café Vogue, para experimentar essas delícias, para se divertir com a família, com as amigas, não é, Neiva? E comer essas coisas maravilhosas. E tem dois Café Vogue em Porto Alegre. Um lá no Praia de Belas Shopping, pro pessoal da Zona Sul, não é? Terceiro piso. Tem um monte de cliente que vai lá e aqui, que gosta. É. E outro aqui no Total, que é onde nós gravamos, que fica no segundo piso, do lado contrário da Praça de Alimentação, na entrada pelo Japa. E nós queremos todo mundo aqui, né, Ivana? Semana que vem a gente se vê, então, com mais um Café Vogue. Agora a gente vai comer.